rende mais só do Norris. A distância entre eles é 52 pontos. Dividido por 6 dá 8,86 pontos por prova. Quer dizer, a diferença entre o primeiro e o segundo mais a melhor volta não é suficiente para que o Norris passe o Verstappen. Então o Piastri vai ter que se colocar entre os dois, cobrindo o Norris e mantendo o Verstappen pontos atrás. Senão, a McLaren vai sair só com o título de construtor. Eu acho que esse tipo de pressão, infelizmente, isso é uma análise, não sei se a tua torcida ou se a tua análise, você consegue ver isso. Eu acho que sob pressão, Lando Norris não é o cara mais frio que a gente conhece. É, eu digo, no caso, tem um pouco daquele pingo Leclerc, sabe? De Sim. sentir um pouco a pressão, de ficar um pouco nervoso. Sabe das coisas, que ele, bom, né? Ouvir isso de um piloto, né? Porque a gente fala isso aqui, tem o pessoal do antigo X, né, que tá banido do Brasil, mas o pessoal fala, ah, não entendi nada e tal. Que bom ter um piloto com essa visão de futuro. Pois um cara que, né, que ganha corrida, que corre na Europa e tal. É. Mas nesse caso, eu digo que pra mim a McLaren nunca teve tão bem em um campeonato nesses últimos 10 anos, eu acredito. O último foi com o Hamilton em 2009. Uhum. E eu acho que é uma chance de ganhar um campeonato de piloto que eles nunca tiveram antes. Então vai ser difícil, vai ser complicado chegar no Verstappen, mas eu acredito que no final tem um pingo de esperança e é possível sim. O que você acha, César? Você acha que chega a brigar pelo título? Quer dizer, brigar já está brigando, né? Eu espero que sim. Eu torço para que o final do campeonato seja os dois juntos ali disputando o título, que eu também, eu concordo com vocês. Acho que o Lando Norris sob pressão, só que o Verstappen também, não se esqueça, a hora que ele começar a ter pressão, que há muito tempo o Verstappen não tem pressão, há muito tempo, que ele está tranquilo, tudo bem, que ele tem muito mais experiência, é um cara rapidíssimo, isso eu não tenho o que falar, é um grande piloto. Mas eu acho que o Verstappen também começa a fazer coisas que ele vai tentar andar mais do que o carro e aí ele pode comprometer o campeonato. É aí, é nesse momento que o grande piloto se mostra, não?